Olá, tudo bem? Me chamo Moroni e sou responsável aqui pela Casa das Telhas Usadas. E agora eu vou mostrar para vocês qual a importância de pegar a telha correta para o seu telhado. Eu vou mostrar aqui para vocês hoje a telha romana. Essa aqui seria a telha romana da CEMAPA. Essa aqui é a telha romana da Silva. E essa aqui é a telha romana da Belém. Aí você que não entende muito de telha deve estar se perguntando, mas essas telhas são todas romanas, são todas iguais. Eu posso encaixar uma na outra? Não, você não pode encaixar uma na outra. Vou mostrar aqui uma situação para vocês, ó. A telha romana da CEMAPA. Ela tem 41 centímetros de comprimento por 22 de largura. Vou pegar aqui para vocês terem uma ideia, a romana da Belém. Só colocando aqui, ó, na frente uma da outra, vocês podem notar aqui, ó, que a CEMAPA ela é maior, porque a Belém ela dá 39 centímetros de comprimento, então ela é 2 centímetros menor do que a CEMAPA. E a largura dela é 23 centímetros, então ela é mais larga do que a da CEMAPA. Então vocês vão poder notar aqui, ó, que na hora que eu for fazer a instalação, ela não sobra espaço aqui nesse canto para encaixar a próxima telha. Mesma coisa se eu fizer nessa parte. Outro detalhe muito importante. Vocês podem ver aqui, ó, que a CEMAPA ela tem essa aba lateral na parte de cima. E a Belém ela é reta. E a aba lateral da Belém é na parte de baixo. Então por isso não dá certo. Essa aqui ela é um modelo um pouco mais atual da Belém. Você até consegue encontrá-la em algumas lojas no mercado afora. Só que vocês podem notar que ela não vai dar encaixe com uma antiga da CEMAPA, né? O mesmo caso aqui seria se eu pegar essa da Silva. A da Silva ela é o mesmo tamanho, 39 centímetros, que a Belém. Porém, a largura dela é 21 centímetros. Então, ela não vai dar encaixe. Por isso que é muito importante você pegar uma telha que seja do mesmo tamanho, do mesmo encaixe do seu telhado, para que não haja problemas de infiltração. Então, toda vez que você for procurar uma telha para o seu telhado, eu recomendo, traga a sua amostra até nós, para que nós possamos ver qual a telha que vai dar certo no seu telhado. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Um abraço!